Tenho certeza que você já tentou fazer o teletransporte. E não é à toa, né, galera? É uma técnica e das boas. Mas você sabe como ela funciona? Seja muito bem-vindo ao Explica Nerd. Vem comigo! Oi, nerds! Eu sou o Rian e seja muito bem-vindo. Esse aqui é o primeiro vídeo do mais novo quadro do canal, o Explica Nerd, onde eu vou explicar e desenvolver temas, né, assuntos interessantes, como por exemplo o teletransporte, que é o nosso tema de hoje. Você vai entender a fundo, mas de forma simples, para o vídeo ficar mais legal, como ele funciona. Bora lá? Para iniciarmos, a gente precisa entender como o Goku aprendeu essa técnica. Você tá lembrado da luta dele contra o Frieza, em que o planeta Namekusei ia explodir? E o Saiyajin tinha que sair de lá o mais rápido possível. É quando o Goku procura alguma forma de sair do planeta, galera. E acaba encontrando uma das naves da equipe Ginyu, que já estava programada para ir para o planeta Yardrat. Quando o Saiyajin encontra a nave, ele já entra e sai apertando tudo quanto é botão. E o resultado disso foi que a nave seguiu rumo ao seu destino programado. Os habitantes do planeta Yardrat, né, os Yardratianos, não é muito bem, acho que não é isso não, mas enfim, não possuem força física, né? Não dá pra dizer que eles têm poder, mas eles dominam técnicas incríveis, pessoal, como por exemplo o teletransporte. Acho que eles foram com a cara do Goku, né? Porque o Saiyajin chegou lá, ensinaram teletransporte, deram roupa, né? Inclusive que roupa feia, não? Não sei se aquilo é um uniforme, né? Mas eu não gostei, rapaz, feio pra caramba. Enfim, pessoal, essa é a história de como o Goku aprendeu a técnica, né? Agora, vamos ver como ela funciona. Não é o que muitos pensam, né? Não se trata de uma super velocidade que passa a ideia de que algo ou alguém se teleportou. É literalmente, rapaz, sumir aqui e aparecer ali. Deu pra entender, nerd? A verdade é que seria necessário copiar todos os átomos e células que carregam características e peculiaridades de cada um e materializar isso num outro ponto, criando uma cópia do original. Então, esse original teria morrido enquanto um novo, naquele ponto, teria nascido. Deu pra entender? Porém, esse novo nem sentiria essa diferença. Pra ele ia seguir sendo o mesmo, né? Como se nada disso tivesse acontecido, galera. Ele saberia sim que se teleportou, mas nem sentiria que morreu e nasceu em outro ponto. É coisa doida, cara, coisa doida. Não sei você, se você quiser tentar, mas eu tô de boa enquanto isso aí. Não preciso teleportar, pego, vou de carro, vai a pé, né? Vai dar um jeito, dá um jeito. Em Dragon Ball, pro Goku realizar a técnica, basta sentir uma fonte de ki que está aonde ele deseja ir, galera. Simples. Em questão de segundos, ele realiza a técnica e pronto. É simples. Bom, pelo menos é simples pra ele, né? Porque a gente sempre tentou e nunca conseguiu, não. Mas enfim, vida que segue, né? Vida que segue. Mas isso não descarta a teoria de que o Goku original morreu e nasceu um novo no outro ponto. Tá certo? E o que deixa tudo isso mais incrível é a forma que o Saiyajin usa, né, galera? Ele não usa nenhum equipamento tecnológico ou nada do tipo. Ele simplesmente coloca os dois dedos na testa para ele poder se concentrar melhor e sentir o ki de quem ele precisa sentir para se teleportar até o lugar que essa pessoa tá. Isso torna uma das técnicas mais loucas, né, velho? Ele não usa equipamento nenhum e se teletransporta, cara. Sem contar a carta na manga que ela pode ser, né, nenhuma luta, galera. Não preciso nem dizer o quão benéfica ela pode ser durante um combate. Mas diz aí, nerd, você sabe o que também é muito benéfico? O seu like, rapaz, eu conto com o seu like, seu feedback, sua inscrição. Ativa o sininho das notificações também, já aproveita, que é pra você não perder nenhuma notificação aqui do canal. Muito obrigado, galera. Vocês não têm ideia do quanto que isso ajuda e anima a gente a trazer mais vídeos aqui pro canal. Valeu! Mas seria possível teletransportarmos um ser humano? Atualmente, e pelo menos até alguns bons anos, isso não é possível com um ser humano. Mas vai aí uma notícia muito louca. Os cientistas já fizeram isso com átomos eletricamente carregados, os íons. Sim, pessoal, já houve o teletransporte com átomos. O grande problema é a quantidade de informação que um ser humano possui. Transportar uma partícula em um ser humano
São coisas totalmente diferentes. Dá muito mais trabalho, cara. Mas já é um baita de um passo conseguir teletransportar uma partícula, eu acho, pelo menos, né? Diz aí o que você acha sobre isso. A gente tem que concordar que seria incrível realizar uma técnica dessas. Mas se um dia a humanidade chega lá, né, daqui a muitos, muitos anos, pode ser que a gente não veja esse fenômeno, né? Fazer o quê? É a vida, né, pessoal? É triste, mas é a realidade. Mas agora fica a grande questão. Na última etapa do processo, onde temos o ser teleportado, se trata de uma cópia ou do original? A gente usa esses termos para explicar, mas não quer dizer que realmente seja isso, né? É mais para facilitar o entendimento. O ser final que chegou ao destino sequer sentiu essa diferença. E lembrando que ele carrega, bom, todos os sentimentos, características do anterior. Eu seria a mesma pessoa, né? Se basearia num original. Mas aí a gente lembra que o suposto original foi destruído, né? Ele morreu. E aí, nerd? Fica a seguinte questão. Diz aqui pra gente o que você acha sobre isso. Algum tema, algum assunto que você gostaria que a gente tratasse aqui. O que você achou do novo quadro, ideias para novos quadros. Galera, usem e abusem dos comentários. Vai ser muito legal bater um papo com você. Já aproveita e segue a gente aqui no nosso Instagram, que é pra você ficar ligado e não perder nada que a gente posta por lá. Até mais!